Jorge tirou, errou, atenção, 28-77, Lequinho, 28-77, Cadinho, Cadinho, atenção, Cadinho, olha o gol de homenagem a Cadinho, o goleiro defendeu, não foi dessa vez, tentou, chutou. É, Cadinho, não foi dessa vez o gol oferecido pra você, Cadinho. É, Cadinho, 28777. É a esperança da Zona Oeste. É o nosso deputado estadual aqui na Zona Oeste. Exatamente, é o Cadinho da Autoescola Jorge. Sempre junto, trabalhando com a gente. Olha aí, eita! Aí era um cartãozinho, o juiz não deu nada. Ah, houve uma armaçãozinha, atenção, chutou, o goleiro teve que salvar ali, Cadinho. É, Cadinho, tenta meu juiz também, fala. Olha o Cadinho, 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 28777, 28777. Olha o Cadinho, Cadinho, goleiro do Cadinho, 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 que passou para o Super Foca 2. E olha o Cadinho, 28777, deputado estadual. Essa é a nossa esperança da Zona Oeste, a mudança na Leste. 28777, Cadinho e Jorge tocou. Olha aí, 28777, o goleiro defendeu. É isso aí, Cadinho, não foi dessa vez o gol que iam oferecer para você. Vamos ver se agora o outro vai oferecer agora, que tudo aqui é Cadinho. Cadinho, 28777. Olha o Sérgio Franco em cima, 28777. Olha o... Vamos lá, vamos que jogo. 28777. Cadinho, vamos lá, Cadinho. Olha o Luiz Cláudio em cima. Olha o 28777. Luiz Cláudio junto com o Cadinho, que trouxe ele pra cá, pra Zona Oeste. Atenção, olha o Tita. Atenção, chutou. E gol! Gol, Dudu! Esse gol foi oferecido. Cadinho, ó. Você pode oferecer esse gol pra quem? Cadinho, 28777. Nosso deputado estadual, Cadinho, 28777. É, uma alegria assim. Cadinho te ofereceu esse gol, Dudu ofereceu esse gol pra você. 28777, é a esperança da Zona Oeste. Vamos lá, Autoescola Jorge presente junto com o Cadinho. Isso! Vamos lá. E não posso, esquecer também do nosso candidato a deputado federal, Nilson Diferente. 1226, 1226, Nilson Diferente, 1226, 1226. Atenção, chutou, gol! Golaço! Gol! Olha, vem cá! Tu tá oferecendo esse gol pra quem? Pro Nilson Diferente junto com a gente, 1226? Golaço perdido, do Príncipe. Né? Fala aí, rapaz. É isso aí. Nilson, tamo junto também. Essa dupla dinâmica aqui da Zona Oeste. Um é deputado federal, outro é estadual. Cadinho, Cadinho, 28777. Nilson Diferente, 1226. Esses são os nossos candidatos que, o Alegria escolheu. Por divergências políticas, não pôde os dois estarem juntos no mesmo palanque, mas são amigos do mesmo local, Autoescola Jorge, mesmo propósito, e ajudar o próximo.